Doutor Renan, qual a quantidade de proteína ideal para emagrecer? Depende. Vamos supor que você seja uma pessoa saudável, tá? Uma pessoa saudável, não considerando pessoas que têm problema nos rins, paciente com problema renal, não. Uma pessoa saudável deveria consumir em torno de 1,4, 1,2, tá? Gramas de proteína, 1,2 gramas de proteína, 2 gramas de proteína por quilo de peso que você tem por dia. Mas aí a gente tem que colocar as ressalvas. Vamos supor que você pese 130 quilos, né? Mulher pesando 130 quilos, você não vai consumir 260 gramas de proteína, porque isso vai causar uma sobrecarga renal muito grande. Então, essa quantidade, essa pergunta sobre quantidade de proteína, ela é muito subjetiva com vários fatores, com o seu biotipo, com a sua rotina, com o seu peso, né? Com o seu estado de saúde. Depende, então, essa pergunta. Não tem um valor exato para falar para vocês aqui. Claro, por exemplo, né? Um jeito errado que você faz, você adora, né? Ai, dieta da proteína. Você vai lá e começa, troca toda a sua alimentação em top de proteína, só carne e ovo o dia inteiro. Primeira pergunta, tá calculado para você essa quantidade de proteína? Será que você está promovendo saúde ou lesando o rim ou alterando outros parâmetros de saúde? Então, cuidado com esse excesso de proteína quando não é calculado e programado para você, porque isso pode te prejudicar muito mais do que te ajudar, tá? Mas quando você vai lá, busca ajuda profissional, alguém que vai ver seu peso, te avaliar tudo bonitinho, né? Por exemplo, lá no meu programa tem a quantidade de proteína exata ali para uma mulher saudável, né? Que com o objetivo de emagrecimento. E aí, essa quantidade de proteína vai ser eficiente para preservar a massa magra, mas, claro, ajudando no processo de emagrecimento. Porque se você deseja emagrecer, você tem que ter uma ingesta de proteína adequada. Se você quer preservar sua massa magra, massa muscular, você tem que ter uma ingesta de proteína adequada. Porque senão você começa a perder massa magra, músculo, e vai ficando tudo flácido, vai ficando tudo mole. E não é o objetivo de emagrecimento que você quer. Porque você quer ficar sequinha e durinha, né? E aí a dica que eu dou então para vocês é: eu não vou falar aqui quantos ovos vocês comem. O que eu quero dizer para vocês sobre proteína é que proteína tem que existir em absolutamente todas as refeições do seu dia. Não adianta de manhã, ah não, de manhã eu vou comer só uma banana. Não, para você ter um estímulo de síntese proteica, um estímulo para de síntese proteica, para estimular ganho de massa magra, você tem que ter um certo nível de proteína em cada uma das refeições que você come. Então de manhã, começa lá, come um ovinho, ao invés de comer só a banana, acrescenta um ovo. Ai, doutor Renan, mas eu não gosto de ovo. Tudo bem, tem outras fontes de proteína. Nós temos hoje iogurtes aí proteicos muito saudáveis. Nós temos proteínas em pó. Aí se você não tem problema em comer carne de manhã, né? Ah, eu sou vegetariana. Beleza, cogumelo. Nós temos cogumelo, tem proteína vegetal em pó. Hoje tem iogurte proteico vegano. Opções é o que não falta. Mas entenda, tem que ser colocado fonte de proteína, senão vai dificultar massa magra. Metabolismo cai e vai dificultar, porque perda de gordura corporal vai dificultar o ganho de massa magra, metabolismo tende a cair um pouquinho também, tá?